cambistas são recebidos por famílias de Belo Horizonte para estudar na UFMG. O conflito entre as Coreias do Sul e do Norte é o tema da nossa entrevista de hoje. E ainda, a Pró-Reitoria de Extensão da UFMG vai selecionar propostas para o Projeto Rondon. O Circuito UFMG começa agora. Boa noite. Estudar e conhecer a cultura de outro país. Esta é a vida dos intercambistas. Na UFMG, 89 estudantes vieram de outros países. Pelo menos 10 deles estão abrigados na Casa de Famílias de Belo Horizonte. De acordo com o Departamento de Relações Internacionais, o DRI, o acolhimento é importante para o processo de adaptação dos estrangeiros com os costumes locais. Uma cena que se repete há mais de 10 anos. Em uma década, Dona Nilce e seu Sebastião já receberam mais de 40 intercambistas da UFMG. No café da manhã de hoje, Itália e França. Mas o Desjejum já recebeu americanos, japoneses, africanos e até finlandeses. Com tanta diversidade, haja desenvoltura, principalmente no idioma. Os finlandeses, a gente tinha muita dificuldade de entendê-los. O idioma deles é muito diferente do nosso. Então, com mímica, de alguma forma eu consigo essa comunicação muito fácil com eles. E a comunicação do dia a dia não precisa muito saber o idioma deles, não. A gente se entende bem aqui. Nicla veio de Bolonha, na Itália, na tentativa de entender como lidamos com as crises financeiras. Na Europa agora temos crise, aqui não. Então queria ver as diferenças entre a Europa e Brasil. Por isso queria fazer algo de aulas de economia brasileira, que na Itália não existe. Acho que vou voltar na Itália com algo mais, como consciência de uma língua nova e um povo que não conhecia, e então uma cultura nova. Já Laura é francesa, mas mora em Barcelona, na Espanha. Do Brasil, ela diz que levará a tranquilidade. Não há estresse aqui. E vou aprender na Barcelona. Ficar menos estressada, ter mais paciência para fazer fila, por exemplo. Na casa dos fundos do casal, uma paulista e duas americanas. Raquel, do Texas, estudou na UFMG em 2009 e desde então conta que se apaixonou pelo Brasil. Essa cultura é muito rica, tipo, it's a rich culture. Não sei como que fala, se é a mesma coisa em português. Ah, mas a música, as pessoas que eu conheci sempre eram muito amorosas comigo, ajudavam muito, fiquei apaixonada das pessoas, do povo brasileiro. Neste semestre, a UFMG recebe cerca de 89 intercambistas. Até então, era a universidade que mediava a hospedagem entre estudantes e empreendedores. Processo que, a partir de agora, é de responsabilidade dos próprios alunos. E para quem quer receber os estudantes, segundo a coordenadora, alguns itens são fundamentais. É preciso preparar o espírito para lidar com a diversidade cultural, né? Com diferentes demandas, trabalhar a tolerância, porque, né, cada país, cada cultura tem, né, suas especificidades. E, sobretudo, por se tratar de jovens, né? A maioria dos intercambistas vem para cá entre 19, 21, 22 anos. E, né, muitos em busca, para além da formação acadêmica, da vivência cultural. Famílias interessadas em abrigar algum intercambista devem entrar em contato com o programa Bem-vindo, do DRI da UFMG. O telefone é 3409-4025. Coreia do Sul e Coreia do Norte. Territórios divididos entre extremos. Ao sul, um aliado dos Estados Unidos e símbolo do liberalismo. Ao norte, um dos países mais fechados do mundo. Recentemente, o líder norte-coreano Kim Jong-un ordenou o início dos preparativos para o ataque com mísseis ao território dos Estados Unidos e bases no Pacífico, e ainda o ataque à Coreia do Sul. Para entendermos esse momento crítico, nós recebemos aqui, no Circuito UFMG, o chefe do Departamento de Relações Internacionais da PUC Minas, Jorge Lasmar.
Bem-vindo ao circuito, professor. Obrigado. Bom, para começar, professor, eu queria que o senhor comentasse um pouco a respeito do contexto histórico de conflito entre essas duas Coreias e o que levou à declaração desse estado de guerra. Na verdade, esse é um contexto de conflito que surge desde a formação das próprias duas Coreias, né? Depois da Segunda Guerra Mundial, os Estados Unidos haviam ajudado a libertar o território que hoje é a Coreia do Sul. A União Soviética havia apoiado a libertação contra a ocupação japonesa do que hoje é a Coreia do Norte. E logo após o fim da Segunda Guerra Mundial, houve o período da Guerra Fria, em que houve a bipolaridade mundial, em que tinha de um lado os Estados Unidos como superpotência e a União Soviética do outro, e os dois se viam como inimigos mortais. Então, exatamente por conta dessa divisão entre os Estados Unidos e a União Soviética, eles acabaram não chegando a um acordo quanto à Coreia do Sul, quanto à Coreia. E aí a Coreia foi dividida entre a Coreia do Norte e a Coreia do Sul. Desde então, a Coreia do Norte tem entrado em vários conflitos com a Coreia do Sul, desde aquela época até os dias de hoje. Nesse conflito, quais são os aliados de cada país? Bem, tradicionalmente, a Coreia do Norte tinha como aliado, em um grau menor, a Rússia e, principalmente, a China. A China vem defendendo a Coreia do Norte por razões de proximidade, por razões econômicas também, mas, apesar de que, recentemente, nesses últimos episódios que aconteceram, a China tem se mostrado um pouco com o pé atrás. Então, por exemplo, ela assinou a declaração do Conselho de Segurança que condenava a Coreia, enquanto que, historicamente, ela vinha se abstendo. Ela também pediu que a Coreia do Norte tivesse moderação e calma nesse momento, o que é uma mudança da política tradicional da China. No caso da Coreia do Sul, um aliado tradicional são os Estados Unidos, que inclusive possuem bases militares na Coreia do Sul e também em várias ilhas próximas à região. Qual a situação de cada Coreia em termos de armamento? Bom, essa é uma pergunta difícil, porque a Coreia do Norte é um dos países mais fechados do mundo, então não se tem muita informação. Mas, sem dúvida nenhuma, a Coreia do Norte é um dos países mais militarizados do mundo. A fronteira entre a Coreia do Norte e do Sul é, com certeza, a fronteira mais militarizada do mundo. Estima-se que seja tem um armamento bastante significativo. Também existe o fato de que a Coreia do Norte tem feito testes nucleares e presume-se que, inclusive, tenha desenvolvido a capacidade de colocar ogivas nucleares de pequena capacidade em mísseis nucleares. Evidentemente que qualquer país que possua um armamento nuclear acaba se tornando uma potência militar. As dúvidas que surgem, porém, são quanto, principalmente, à questão econômica, né, e de produção industrial, se a Coreia do Norte teria capacidade de manter os recursos necessários para fazer uma guerra por muito tempo. E aí, se a gente pensa na Coreia do Sul como sendo um país extremamente industrializado, o apoio dos Estados Unidos e dos demais países do mundo nessa situação, eu diria que quase que equilibra ali a situação. Era sobre isso mesmo que eu queria te perguntar. A gente consegue apontar qual Coreia estaria em maior vantagem, qual que seria mais poderosa nessa situação? É bastante difícil. Eu acho que, sem dúvida nenhuma, a princípio, militarmente, a Coreia do Norte, até pela posse das armas nucleares, sem dúvida. Mas, ao mesmo tempo, com todo o apoio, os Estados Unidos têm levado equipamentos defensivos para a região e têm manifestado apoio a qualquer ataque que a Coreia do Sul sofra. Eu acho que isso equilibra um pouco o jogo. Um outro aspecto é uma possibilidade de um ataque cibernético da Coreia do Norte. Alguns técnicos da Coreia do Norte que fugiram da Coreia do Norte alguns anos atrás, diziam que desde a década de 90 a Coreia do Norte vinha se preparando para fazer um ataque cibernético em grande escala aos Estados Unidos. E recentemente descobriram-se que vários ataques cibernéticos sofridos nos Estados Unidos e outras regiões efetivamente vieram da Coreia do Norte. Então isso também traz um outro componente para esse conflito que é novo, né, e que é um pouco inesperado. Quais seriam os impactos, diretos ou indiretos, para o Brasil nesse conflito? Essa também é uma pergunta bastante interessante. A princípio, nós vemos a Coreia como sendo algo distante de nós, né, que não teria muito impacto, mas pode haver uma série de impactos indiretos. Então,
um impacto seria o envolvimento dos Estados Unidos no conflito. Isso faz com que os Estados Unidos se preocupe mais com questões de segurança e de guerra e preste menos atenção em questões que envolvam, por exemplo, a política econômica e comercial, que é algo que interessa bastante o Brasil. Outro impacto possível é que, se a guerra da Coreia acabar envolvendo o Japão, nós também podemos ter um impacto econômico, de um lado, já que o Brasil tradicionalmente tem sido um parceiro comercial do Japão, mas principalmente devido à grande interação cultural. Nós temos a maior colônia japonesa fora do Japão, nós temos vários, diversos brasileiros vivendo no Japão e, a princípio, pelo menos em teoria, os mísseis coreanos atingem o Japão e têm o Japão como um inimigo declarado. Há também o aspecto humano quanto aos coreanos do Sul. Né? Em cidades como São Paulo, nós temos grandes comunidades de coreanos que podem vir a ser afetados do ponto de vista familiar e pessoal. O posicionamento do Japão, então, seria totalmente favorável à Coreia do Sul? À Coreia do Sul e aos Estados Unidos. Inclusive, os Estados Unidos já anunciou que está colocando um sistema de defesa antimísseis tanto na Coreia do Sul quanto no Japão. Uhum. A Coreia do Norte declarou estado de guerra. O que significa declarar estado de guerra para uma nação? Bem, quando uma nação declara estado de guerra, ela articula uma série de preceitos jurídicos, administrativos, burocráticos que preparam o Estado para atividade bélica. Então, por exemplo, pode haver a suspensão de alguns direitos humanos, como o direito de ir e vir, pode ser restabelecida a pena de morte. São elementos que permitem que o Estado vá à guerra. No caso da Coreia do Norte, porém, que é tradicionalmente uma ditadura extremamente militarizada, em que a população local não possui muitos direitos humanos, de qualquer forma, na verdade, isso faz pouca diferença prática para o povo coreano, eu acredito. Mas o importante disso é que passa uma mensagem política, de que o Estado estaria efetivamente se preparando, entrando num estágio para entrar em guerra com outro. Ele está tentando mostrar que ele não está brincando, que ele está falando sério e que a guerra é uma possibilidade real para a Coreia do Norte. Uhum. As organizações das Nações Unidas, elas teriam poder de intervenção direta nesse conflito? Bem, as Nações Unidas têm feito embargos econômicos à Coreia do Norte, tentando criar o bloqueio para evitar o desenvolvimento dessas armas nucleares. Mas a grande dificuldade é que foi exatamente esse movimento de maior intervenção e maior pressão dos Estados Unidos que levou ao acirramento da postura da Coreia do Norte. O discurso deles é exatamente que uma reação contra essas sanções que as Nações Unidas colocaram. E é interessante que os próprios Estados Unidos agora estão voltando um pouco atrás. Então, eles iriam fazer testes com mísseis fora da região, né, dentro do território americano, e também iriam continuar passando com aqueles aviões espiões, e eles voltaram atrás, cancelaram os testes e os espiões como maneira de não provocar mais a Coreia do Norte. O senhor acha que existe a possibilidade real de uma guerra? Eu acho que a possibilidade é pequena, mas ela existe sim. A Coreia do Norte, ela vem fazendo isso há muito tempo. Ela ameaça, ameaça e não vai à guerra. Por quê? Porque isso tem sido uma política muito eficaz. Ela tem ameaçado e sempre tem conseguido alguma concessão, alguma questão quando ela faz isso. Então, por um lado, os Estados estão um pouco cansados disso e estão meio receosos em aceitar, querendo apostar que a Coreia do Norte não vai à guerra. Mas, como é um novo líder, né, o pai dele morreu ano passado, e Kim Jong-un assume, e ele está tentando mostrar. E como a Coreia do Norte está se tornando cada vez mais isolada, pode ser que ela fique ali acuada numa posição em que ela não tenha nenhuma outra alternativa que não ir à guerra. Muito obrigada, então, professor, pelas suas informações. Eu que agradeço. Obrigada. Criado em 1967, o projeto Rondon ganhou novo fôlego no ano de 2005, quando foi reincluído na pauta do governo federal. Coordenado pelo Ministério da Defesa, o Rondon é um programa de integração social. Estudantes universitários são voluntários em comunidades carentes do país.
O objetivo é a busca de soluções para o desenvolvimento sustentável e o bem-estar local. A Pró-Reitoria de Extensão da UFMG vai selecionar propostas da Universidade para o Projeto Rondon. A UFMG vai ter uma proposta escolhida por operação. Inicialmente, as ações vão ser sediadas em municípios dos estados do Pará, Piauí, Maranhão e Tocantins. As sugestões devem ser enviadas por e-mail até o meio-dia de 16 de abril. O endereço é cge@proex.ufmg.br. O edital completo para a elaboração das propostas está disponível no site do Projeto Rondon, pagina-oficial.com. Dúvidas podem ser esclarecidas pelo telefone. O número é 3409-4637. O Circuito UFMG de hoje fica por aqui. Até amanhã.